Fala, rapaziada do canal, aqui é o Arnaldo DK com os lançamentos da semana. O que vai ser lançado essa semana no Xbox One? Vou falar um pouquinho de cada jogo que vai ser lançado até o dia 8, né, semana que vem. Então, vou comentar tudo que foi lançado esses últimos dias e tudo que vai ser lançado essa semana. Então, vamos conferir aqui. Vou falar de alguns jogos que já foram lançados. No dia 24 do 2, agora 24 de fevereiro, foi lançado Regan Gorbachev. Um shooter que tem até opção em co-op, tela dividida, né? Tela dividida não, que o jogo é tipo um GTA, visto, aquela visão de cima do GTA, né? Então, ele foi lançado a R$ 19, muito fácil de Gamerscore. Eu completei os 1.000 de Gamerscore dele ontem. Comecei a jogar ontem, fiz os 1.000 ontem. Recomendo se você tá atrás de Gamerscore, recomendo se você tá atrás de um jogo co-op para dois players aí. Ele não tem co-op online, é só local. Mas é um jogo bem bacaninha, bem legal, gostei bastante desse Regan Gorbachev. Ele tem umas fases meio complicadas. Ele é um jogo bem divertido, muito fácil de Gamerscore, R$ 19, foi lançado dia 24 aí, tá disponível na Live BR por R$ 19. Replay VHS is not dead. O pessoal da empresa me mandou o código do jogo, foram super gente boa. Tive a oportunidade de jogar esse jogo, acho que uns 5 dias antes do lançamento. É um joguinho bacaninha também, foi lançado no mesmo dia do Regan Gorbachev. Tá custando R$ 19 na Live BR, é um jogo de plataforma. Você pode voltar no tempo como se você estivesse rebobinando uma fita VHS. Ele lembra um pouco Super Time Force. É um jogo um pouco difícil. Ele é complicado, porque você tem que executar movimentos e ficar voltando no tempo até os personagens completarem os movimentos certos e apertarem os botões exatos para você poder passar de fase. É um jogo complicado, mas tem um traço bem legal, um traço antigo, tipo Nintendinho, né? Eu gostei do traço do jogo. Eu acho que o jogo poderia ser um pouco mais adventure, ao invés de ser essa coisa de puzzle. Eu odeio esses jogos de puzzle, cara. Então, sei lá, ficou limitado. Eu acho que poderia ser um jogo um pouco mais divertido. Ele não é muito bom de gamerscore, mas é um jogo bonitinho. Se você curte puzzle, vale a pena investir. R$ 19 é um jogo baratinho. Recomendo aí se você gosta de puzzle. Se você não gosta de puzzle, se você não gosta de quebrar a cabeça, passe longe desse jogo. The Flame in the Flood. Esse jogo só está disponível na Live Americana. O pessoal da empresa do jogo também me enviou o código. Tive o privilégio de receber o código desse jogo. Fico muito agradecido, fico muito feliz quando tenho essa oportunidade de ter um contato com as empresas que produzem jogos, essas empresas indies que geralmente respondem. Ele é um jogo de sobrevivência. Eu não joguei ainda. Parece ser um jogo bacana, bem legal, a trilha sonora dele é fantástica. Infelizmente só está disponível na Live Americana por US$ 19,99. Não está disponível na Live BR ainda. Parece um jogo bem promissor, bem legal, bem interessante. Acho que o Gamerscore dele não é tão fácil, mas é um jogo muito bonito e muito criativo. Parece ser um jogo bem legal, bem bacana. Saiu também no dia 26 do 2 o Tiny Troopers Joint Ops, né, que é o Tiny Troopers 1 e 2, né, com mais uns extras de zumbi. É um joguinho, basicamente é o mesmo jogo do celular, né, que é gratuito no Windows Phone. Ele foi lançado na Live aí, então é um joguinho com a câmera de cima, que você atira com o analógico. Foi lançado no dia 26 de fevereiro, tá custando R$ 19. Muito bom para Gamerscore também. Eu fiz 800 de Gamerscore em 5 horas, então vale a pena. São duas campanhas e o modo zumbi. É um joguinho bacana, legal. Ele não tem modo cooperativo, mas é um jogo legalzinho. Não recomendo aí se você está atrás de Gamerscore, se você está sem opção de jogos aí, vale a pena também. Agora vamos aos lançamentos realmente. O que que vai ser lançado essa semana? Vamos lá. Essa semana, hoje, dia 1 de março, 1º de março, sai esse Alekhine's Gun da Maximus Games. É um jogo em terceira pessoa. Ele me lembra muito o Venetica. Venetica não, é Velvet Assassin. Um jogo 360, um jogo de stealth em terceira pessoa, tem um gráfico interessante. Pena que o preço dele também é incompatível, né? R$ 200, R$ 199. Mas parece um jogo legal, parece ser uma boa opção aí pra pegar numa promoção. Parece ser interessante. Screen Sheet é um joguinho de tela dividida para quatro players. Se você jogou GoldenEye, você sabe o que é um Screen Sheet. É quando a pessoa tá olhando para sua tela quando você está jogando um game de tela dividida. Então a pessoa quando tá olhando a sua tela para saber onde você tá. Então, esse jogo homenageia esses jogadores que fazem o screen sheet, né? Quem jogou o GoldenEye ou o Perfect Dark no 64, né, sabe do que a gente está falando. Até quando você joga FIFA, vai bater um pênalti, o um amigo fica olhando pro controle para saber onde você vai bater. Isso é o screen sheet. Screen sheet também está programado para ser lançado hoje.
E ele já vai ser lançado em promoção, para quem é cliente Gold, é claro, de R$ 29 por R$ 23,20. Parece ser um joguinho legal para quem gosta de jogar um 4-player aí, tela dividida. Ele é um jogo basicamente tela dividida, então parece ser interessante. Também programado para ser lançado hoje, eu não sei se vai ser confirmado o lançamento para hoje, porque disseram que ia ser adiado, mas o Tron Run, que é aquele básico jogo que o boneco vai andando sozinho, você só bota pros lados para pegar os itens, aquele jogo de retardado de celular, né? Aquele jogo assim, né? Tron Run, não tem o preço ainda, não foi divulgado o preço, mas pode ser que seja lançado hoje. Falaram que ia ser adiado, mas eu acho que vai ser lançado hoje, espero que seja lançado hoje. Provavelmente deve custar entre R$ 19 ou R$ 29, eu acho que não vai passar disso. O preço não foi divulgado, eu tô chutando. Também programado para sair amanhã, dia 2 de março, Gunscape. É um jogo de criação. É um jogo para você criar fases para você compartilhar com os amigos online. O visual dele me lembra muito Quake 2 de PlayStation 1 e de PC. Então, basicamente é um jogo de criação. Você vai criar mapas para você poder jogar online, ou você vai poder baixar mapas criados para jogar online com os amigos. Também não foi divulgado o preço. Espero que seja barato, que o jogo parece ter uma ideia interessante. Eu acho que ele não vai ser lançado na Live BR, infelizmente, por causa da violência, né? Geralmente o Ministério da Justiça bloqueia esse tipo de jogo, principalmente jogos indie que não tem tanta condição financeira para poder bancar os lançamentos no Brasil. Classificação etária, aí fica um monte de problema no Ministério Público. Então, provavelmente só vai ser na Live Americana e provavelmente deve ser uns US$ 20. Não foi divulgado o preço ainda, mas estou chutando que vai custar US$ 20. Esse Ironcast também vai ser lançado no dia 4, né? E também 4 de março e não tem preço divulgado. Basicamente jogo de puzzlezinho, né? Tipo Gems of War ou Puzzle Quest ou aquele jogo da Marvel que foi lançado recentemente, Marvel Chupeta lá, que pô, é uma porcaria. Também não foi divulgado o preço e chuto que vai custar uns US$ 10 ou US$ 15. Acho que jogos assim não podem custar mais do que isso. MC Droid é o jogo do funkeiro. Também programado para ser lançado no dia 4 do 3. Não, é um jogo de ação com elementos de estratégia. Não dá para entender muito bem, né? Essa imagem. É um joguinho, né? Que você vai andando e pipipi, popopó. Não foi divulgado o preço. E não tem muita informação sobre esse jogo. Só sei que ele está enquadrado na seção de ação e estratégia. Então, não sei exatamente do que vai ser esse jogo. Vai ser lançado na Live BR, mas o preço não foi divulgado ainda. E, para finalizar, no dia 8 da semana que vem, dia 8 do 3, o fantástico The Division vai ser lançado. A versão básica dele está custando R$ 200. Infelizmente, eu estou sem dinheiro para comprar. Queria muito jogar isso daí. Pô, a galera em peso vai comprar, mas eu estou sem grana para jogar, para comprá-lo. Queria jogar o The Division. Então esses foram os lançamentos da semana, galera. Os jogos que foram lançados e o que vai ser lançado aí essa semana até o lançamento do The Division, semana que vem, dia 8. É só isso aí. Não tem muita coisa não. O único best-seller mesmo é o The Division. Beleza? Espero que vocês gostem desse vídeo. Se gostou, dá uma curtida, deixa um comentário aí, dá uma sugestão se eu posso melhorar ou sei lá, né? E como eu falei no outro vídeo das promoções da semana, se você puder, em pelo menos um vídeo por mês, um dos meus vídeos que você assistir no mês, assistir a propaganda inteira, você vai estar me ajudando muito, porque eu estou precisando de dinheiro para comprar o The Division. Eu estou sem grana para comprar o The Division, me ajude, por favor. Assista pelo menos uma propaganda dos meus vídeos por mês, que já vai me ajudar bastante. Beleza, galera? Muito obrigado por assistir o vídeo. Se inscreve no canal, divulga aí com a galera, quem está na dúvida, quem não sabe o que vai ser lançado na live. Nesses últimos dias aí, essa semana. Então é isso, galera. Os lançamentos aqui, o que já foi lançado. O The Walking Dead Michonne também foi lançado. Tá R$ 29 os três episódios. E o Mortal Kombat XL também foi lançado aqui. Esqueci de mencionar. Foi lançado hoje, né? R$ 200 a versão completa com todos os lutadores, todas as expansões e tudo isas. Mortal Kombat e dá mais 500G de Gamer Score, né? Eu queria também. Queria jogar com Leatherface e com o Alien, o Alien com Baraka, mas eu não vou ter grana para comprar. Eu acho que a expansão separada tá custando R$ 60, eu acho que tá muito caro, né? Tá meio caro, não vai rolar por enquanto não. Então,
Esses foram os lançamentos, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço, até a próxima.